andando sozinho, ele tá bem caçando alguma coisa. É. Tá hora nesse esquisito. É um esquisito desse, né, não? Tá um drogado às vezes, cara, infelizmente. Droga é complicado. Ele destrói só de um jeito que pesado mesmo. Tu não sabe o que é. Triste, é triste. Diz aquele que não cai na besteira de usar droga. Mano. Bobagem muito grande o cara cair nessa, né? Pois meu pai, ele prefere um noiado, um drogado do que um frango, né? De que o quê? Do que um frango. Filho gay? Aí é cada um na sua cabeça, né, velho? Mas é aquela coisa, né? O filho dele prefere ser noiado ou gay? Então é a escolha dele. É, meu pai é assim. Três filhos, um preso, um noiado. E comigo ele nem fala há 15 anos. 15 anos que ele não fala contigo que tu é homossexual. Uhum. Complicado, né? Cada cabeça é um mundo, né, velho? Aquela coisa, né? Tem que respeitar a opinião dele, o jeito dele, principalmente por ser seu pai, né? É. Assim, Do jeito que ele também tem que manter o respeito por você. Se o modo dele respeitar é vocês sem se falar, fazer o quê? Em frente. não, aqui depois desse carro. Deixa eu ver. 15 anos já, né? 15 anos é muito tempo, é uma vida, meu irmão. Todo mundo perde nessa história, né? Porque ele perde de estar ao teu lado, tudo tá ao lado dele. É assim mesmo. Daqui a pouco morre e fica tudo aí, né, velho? 6,50. Tem 50 centavos? Te dá 4? Eu acho que tá ali. Tem. R$4. Valeu, irmão. Obrigado. Melhoras aí, viu? É isso aí. Valeu, meu velho. Obrigado. É isso aí, senhores. Esses relatos aí que me motivam a continuar com os vídeos e a manter os vídeos e fortalecer. 15 anos que o filho não fala com o pai por ser homossexual. Sim, é algo muito, no meu ponto de vista, pesado. Entendeu? No meu ponto de vista, eu acho pesado, porque, como eu falei a ele aí, né? É uma vida, né? Uma vida que está deixando de ser, estão deixando de viver, né, velho? Poderiam estar aí tendo tantos momentos juntos, até mesmo porque a velhice vai chegando, né? E assim, o pai vai precisar, o filho já deve ter precisado diversas vezes aí de um apoio de um pai, da presença do pai, melhor dizendo, né? E não tem. É um peso muito grande isso, ao meu ponto de vista. Lamentável, muito lamentável ver pessoas com essa mentalidade assim de, como ele disse, né, que preferem os outros filhos, né, drogados e presos, um drogado, outro preso e ele homossexual. Ele prefere os outros dois a ele, né? Eu acho que não é modernidade isso, não é questão de ser moderno, não é questão de ser passível, de ser conivente, não, é questão de respeito, aquele respeito, aquele amor de pai para filho, independente da escolha, entendeu? Independente da escolha que ele faça, independente do que ele escolheu ser,
Mas o que não pode se perder é o amor. Tanto do amor entre o pai, de pai para filho, de filho para pai. O que a gente não pode perder é o amor. Mas aí, vamos embora. Vamos que é 3h55 da manhã e a noite só ainda não acabou. Tá na metade, mas acabar não. Valeu!